Vamos começar esse vídeo batendo martelo? Ah, as verdades estão aí para serem ditas. As verdades estão aí para serem ditas. Porque, assim, a gente tá indo para uma final de Libertadores com o Nico Hernandes e Matheus Felipe na zaga. Eu espero que o torcedor do Atlético tenha noção da periculosidade desse cenário. Pô, o Pedro Henrique machucou, o Thiago Heleno machucou. Cara, a gente vai com um zagueiro ruim para a final da Libertadores. Eu considero nossos dois reservas como zagueiros ruins. Então, dá pra cravar que foi um erro ter emprestado o Zé, velho. Ah, Thiago, mas você mesmo falou que o Zé Ivaldo quis ir pra jogar mais e blá blá blá, convite do Ronaldo. Pô, irmão, mas a partir do momento que ele tem contrato com o clube, porra, foda-se. O verdadeiro, ah, quer ir pro Cruzeiro, quer jogar a Série B? Beleza. Treina aí. Treina aí que a gente precisa de você no próximo jogo aí contra o Juventude do Campeonato Brasileiro. O Atlético tinha que ter um pouquinho mais de pulso firme pra ter zagueiros melhores nessa altura do campeonato. Véio. Pô, a gente tá vendo aí o Luan Patrick arrebentando no Campeonato Brasileiro pelo América. Sei que o Luan é assunto, mas o próprio Zé, velho. O próprio Zé é um zagueiro que eu acho que ajudaria demais. Então vou mandar um abraço pra Evolução Pisos, United Gym e KTO. Como vocês sabem, marcas parceiras, marcas amigas. E a gente vai falar por que o Zé Ivaldo tem que ser jogador do Atlético em 2023. Por que o Zé Ivaldo tem que ser jogador do Atlético em 2023. Assim, tá muito na cara que não dá pra perder essa oportunidade de um jogador que o Atlético formou. Ah, foi emprestado pro Cruzeiro, foi emprestado pra sei lá quem. Mas é uma cria da base do Atlético. Sabe? E assim, não vai ser toda hora que a gente vai revelar um zagueiro do nível do Zé. Não um zagueiro fodão, não um zagueiro nota 9. Mas o Atlético precisa de um zagueiro nota 6,5, nota 7. E eu acho que o Zé Ivaldo entrega isso. Mas vamos lá aos argumentos, porque são os argumentos que são mais importantes. Argumento de número 3. Vê se vocês concordam com isso. Eu acho o Zé um cara que tem uma identificação muito forte com o Atlético. Gente, acabou de falar que é um cara revelado pelo clube, né? Então, assim, quando você é revelado pelo Atlético, você tem uma história ali de base, tem uma história de transição, tem uma história de profissional. E eu acho que o Zé, ele conseguiu marcar muito bem todas esses degraus que ele teve que passar até virar um jogador profissional do Atlético, né? O cara foi campeão com os aspirantes, é tricampeão paranaense, se eu não me engano. Campeão da Copa, é bicampeão da Copa Sul-Americana. A gente está falando de um dos jogadores mais jovens a chegar numa marca boa de títulos pelo Atlético. Então essa identificação eu, pelo menos, considero muito importante, sabe? Essa identificação eu olho assim e falo, pô, faz sentido, porque a gente vai no mercado, vai contratar o zagueiro X, sei lá. Deixa eu pensar um zagueiro aí que o Reinaldo do Goiás, que é um zagueiro que eu venho pedindo. Cara, o Reinaldo até se adaptar, até conquistar a torcida, até, pô, ser campeão com a camisa do clube. Você vai um tempo, tá ligado? Você vai um tempo pra essa adaptação. O Zé, ele chega na portaria do CT do Caju, já cumprimentando o porteiro, já vai dar um abraço ali no Bolinha, já vai bater na porta da sala do Petralha e falar, voltei presidente, e todo mundo vai ficar meio, assim, feliz de ter o Zé Ivaldo de volta. E, pô, o Zé Ivaldo, ele conseguiu algo muito positivo, que foi a última impressão que ele deixou, foi uma impressão muito boa, né? A última impressão que o Zé Ivaldo deixou foi aquela impressão de... Pô, esse cara, ele é bom. Não foi aquela impressão de, pô, o Zé Ivaldo é um zagueiro ruim. Até porque eu não acho que o Zé seja um zagueiro ruim. Eu acho que o Zé, ele tem um problema muito grande. Que é um problema em relação à incapacidade dele de, em momentos de extrema confiança, ser um zagueiro seguro. O Zé, em muitas situações, ele oscila. Ele oscila pra cacete. Mas muito por estar muito confiante. Se o Zé ele conseguir não se empolgar, ele vai ser um zagueiro ainda melhor. Até no Cruzeiro, velho. Eu tava vendo Cruzeiro e Vasco no primeiro turno, eu lembro. Pô, o Zé ele começou o jogo bem, velho. Dominante, jogando tudo e mais um pouco. Dando caneta e tudo mais. Aí de uma hora pra outra resolve ir pro ataque. Contra-ataque nas costas dele, gol do Vasco, o Cruzeiro perde o jogo. Então, assim... Se ele conseguir resolver isso, eu acho que ele tá feito. Se ele conseguir resolver isso, eu acho que ele tá feito. Sabe? Vamos lá para o argumento de número 2, que ó, talvez esse seja o argumento mais técnico, mas o mais importante também. O Zé é um zagueiro que sabe construir bem. A gente está falando de um zagueiro que tanto no Atlético quanto no Cruzeiro tem uma média superior a 80% de passe. Gente, um zagueiro com média superior a 80% de passe é muito importante. Por que eu botei esse quesito num dos argumentos? Porque eu acho que em 2023 o Atlético não tem que ficar dependendo de chutão do Bento e bola para frente para o centroavante segurar e ter bola e o jogo acontecer. Talvez seja uma das minhas principais demandas para a temporada que vem. Vocês sabem que eu não sou um cara que tem tantas objeções assim em relação à maneira que o time tem que jogar. O time tem que jogar da maneira que o treinador acredita ali. Enfim, eu não sou ninguém para impor a maneira que o time tem que jogar. Mas, porra, sai por baixo. Jogada que começa bem tende a terminar bem, velho. E hoje o Atlético é só bola pra frente longa. Você tem um zagueiro que, pô, sabe conduzir, começa a construir mais à frente. Acaba sendo uma peça ali que ajuda, velho. Acaba sendo uma peça que ajuda no próprio Atlético, pô. Quando os nossos zagueiros começaram a construir um pouquinho mais à frente, a gente viu um Atlético atacando melhor, a gente viu um Atlético chegando mais ao gol do adversário. E o Zé, ele faz isso bem, mano. O Zé, ele faz isso bem, né? Qualquer zagueiro que tem essa capacidade de construir, sabe? Porque a construção, ela tem vários pontos, né? O Zé, ele é esse cara que conduz bem pra chegar um pouco mais à frente. O Zé é o cara que quebra a linha através do passe. Repito, um Zé que não esteja abarrotado de confiança. Um Zé que esteja ali na humildade, ele vai bem. E assim, acho que é um critério importante pro time de 2023. Acho que é um critério importante para o time de 2023. Acho que dá uma nova perspectiva ali a como esses zagueiros eles podem ser úteis na segunda fase do jogo. Porque o Thiago, ele vai até bem, velho. O Thiago, nos lançamentos ali, ele até consegue se entender bem. Mas a parada é o Pedro. Ele não gosto tanto, apesar de ter melhorado desde que chegou no Atlético. E, cara, Nico faz bem, até sai bem com a bola. E o Matheus, eu não me sinto seguro. A realidade é essa. O Matheus, eu não me sinto seguro. Então, acho que essa capacidade de construção do Zé acima de 80% de passe é interessante. E para terminar, velho, o número 1, que é muito importante também, fica muito claro que a necessidade faz o homem, né? Porra, assim, é uma pergunta meio boba, mas por que você trabalha? Você trabalha porque você tem a necessidade de trabalhar para levar comida para tua casa, pra assim, se sustentar ali, sustentar tua família e tudo mais. E eu acho que a situação do Zé Ivaldo passa muito por isso. Por que o Atlético precisa do Zé Ivaldo? Por que a gente está fazendo a campanha do Zé Ivaldo? O Zé é um bom zagueiro? É. Mas eu acho que vai muito mais pelo fato da gente não ter mais zagueiros confiáveis do que pelo fato do Zé ser muito bom. O Zé, ele é um zagueiro ok. O Zé é um zagueiro razoável pra cacete. Sabe? O Zé é um zagueiro razoável pra cacete. Acho que nos ajudaria, acho que pode nos ajudar. Mas, cara, hoje a situação da zaga do Atlético, tanto a reserva, até mesmo o Pedro Henrique, é questionável, pô. Se o Atlético fizesse o seguinte, volta Zé, volta Luan, volta Halter, empresta Matheus, negocia Nico, tem Thiago Heleno, mais um zagueiro foda, titular, eu acho que o Atlético teria um elenco bizarro de zagueiro bom. O Atlético tem bons zagueiros por aí. E eu espero do fundo do coração que tenham entendido também que o Lucas Halter foi um jogador muito prejudicado pelo senso de cagada do Matheus Felipe, que é o maior para-raio do Brasil. É o maior para-raio do Brasil. Isso aí não tem discussão, sabe? Isso aí não tem discussão. Mas, assim, eu sinto que o Atlético ele é uma equipe que... Eu sinto que o Atlético é uma equipe que precisa de zagueiro, velho. O Atlético, quando for no mercado nessa temporada, vai precisar contratar zagueiro. O Zé já é nosso, o Zé é um cara que o Atlético não vai precisar fazer nenhum investimento, sabe? E o Zé não é aquele zagueiro que o treinador tem que chegar e entender qual é o perfil. O Zé ele é meio camaleãozão ali, né? O Zé é um cara que, pô, tem uma capacidade de se adaptar interessante. Pode jogar de uma maneira X, pode jogar de uma maneira Y. O Zé tem uma capacidade de se adaptar interessante, sabe? Então, acho que seria uma boa alternativa para um cenário de pobreza de alternativas. Para talvez jogar com 3 zagueiros, talvez tentar uma escalaçãozinha ali diferente, um 3-4-3, um 3-5-2. Hoje o Atlético ele é impedido de jogar com três zagueiros, impedido de buscar uma alternativa tática, porque os seus zagueiros reservas não são eficientes, não são bons. Até o titular hoje é questionável. E não que o Zé seja muito melhor que o Pedro Henrique, acho que tá ali no mesmo nível. Talvez o teto do Zé Ivaldo seja maior e melhor do que o do Pedro Henrique. Mas a gente só vai saber se ele voltar. Fica aí a minha campanha. Zé Ivaldo, 2023 fica aqui, fica. Sem essa de se mandar lá pra... BH. BH é bom, mas dá muita dor de cabeça. Eu sei o que eu tô falando.